As ideias de Zé, mano. Samara! Alguém viu a Samara? Samara, tô te esperando! Samara! Puta que me pariu. Ô, amigão, a Samara já tá no fundo do poço essas horas já, mano. Vaza! Vai embora daqui, porra! Foi mal! Manão, não me traz pra assistir filme aqui mais não, mano. Não dá pra assistir essa merda, velho. Que porra é essa, mano? Mano! Cala a porra da boca! Se jamanta do caramba! Tamo querendo assistir um filme aqui, meu! Tá difícil! Que foi? Tu tá fazendo xixi pra mim? Tu tá fazendo xixi pra mim? Mano, tu ouviu esse rosnado de merda? Então, é pra esse filho da puta que você tem que fazer xixi. Porra, meu, não tem lanterninha nessa merda aqui, não? Samara! Samara, cadê você, Samara? Vai começar o filme, Samara! Samara! Tá de sacanagem com a minha cara. Ô, camarada! A Samara tá chupando a pica de outra pessoa, meu! Fecha o cu logo aí, maldito!